O Raí foi personagem dos sonhos de qualquer ator. Um personagem que transitava por todos os núcleos. Um personagem que era diferente em cada núcleo, em cada relação. Um personagem que fazia parte de todas as tramas da novela. E um personagem muito rico, um personagem que trazia uma representatividade muito grande, uma representatividade que nem eu mesmo entendia. Eu lembro que quando eu era mais novo, eu passava em qualquer lugar, em todos os lugares que eu ia, as pessoas falavam: cara, tem um moleque lá na minha quebrada que é a sua cara, todo mundo chama ele de Raí. Ou então alguém falava: pô, meu irmão, meu sobrinho é a sua cara, todo mundo chama ele de Raí. E eu não entendia, depois eu via a foto do moleque, às vezes nem era parecido comigo. Eu não entendi aquilo, assim, o quão importante era aquela novela, que era a primeira novela com a protagonista negra na TV Globo, e a primeira novela que colocava uma criança preta para ser o centro das tramas. E isso era muito mágico, as pessoas estavam se reconhecendo muito. E eu demorei muito para ter essa consciência. Olá. Por que meu avô não tá afim de falar com a gente, mãe? Não é que ele não queira falar com a gente, Raí. Mas é que esse monte de segurança não deixa nem a gente chegar perto dele. Por que que ele tem tanto segurança? Porque ele é muito rico. E tem medo que alguém queira roubar ele. Deve ser chato ser rico assim. A Thaís é realmente uma das pessoas mais importantes da minha carreira também. Não só pela parceria que ela teve, pelo carinho, por me ensinar tanta coisa, mas por ser até hoje uma madrinha, assim, uma pessoa para quem eu ligo e pergunto o que que eu tenho que fazer. Eu acho que se não fosse a Thaís eu ia ficar perdido na vida. E eu nem sei dizer o quanto ela me ajuda direta e indiretamente. Eu acho que não só como uma referência de carreira, de vida, de posicionamentos, mas também como uma pessoa que me abraçou de fato e falou: vem cá, vou te ajudar, você tá perdido. Foi incrível, foi incrível. Por que você continua chorando, mãe? Por causa da vovó? É. Por causa dela. E é por causa de um monte de coisa. Tanto tempo que eu não saio daqui do Maranhão. Agora a gente indo pra tão longe, lá pra terra do seu pai. Como se a gente estivesse dando um grande passo na nossa vida, sabe? A gente volta logo, não volta? Um mês, 2 meses no máximo. A gente tá de volta. Você não vai ficar com medo, não, mãe. Vou cuidar de você. Eu vou te proteger. Pode ficar tranquila. Eu sei, você é meu anjo da guarda, Raí. Lima e a Araci, e sem dúvida, eles, assim, foram um dos maiores presentes da Cor do Pecado, porque eram os atores mais importantes da novela, os atores com quem eu mais ia contracenar e que eu tava muito nervoso, porque eram atores de outra geração, atores que levavam o trabalho muito a sério. Eles tinham uma relação diferente com o trabalho e uma relação de honrar aquele trabalho que era muito legal, que me fez aprender muito. Eu era uma criança, eu não sabia nada, e eu cheguei no meio desses dois... esses dois pilares da televisão brasileira. Foi uma experiência mágica na Cor do Pecado. Às vezes eu acho que não aconteceu, foi um sonho. Aí, agora que você está rico, você pretende mesmo doar parte do seu dinheiro para os seus colegas lá de São Luís? Eu estava pensando, Germanão. O Afonso andou conversando comigo e ele me disse que é grana beça esse dinheiro. Então eu tava pensando. Eu acho que eu vou pegar o dinheiro, vou ajudar a galera toda lá de São Luís, sabe? Sei. Comprar casa pra todo mundo, construir escolas novas, hospitais. E aí o que sobrar, eu vou fazer o que o Afonso fez. Vou investir. Depois de uns anos eu vou ter uma empresa maior do que a do Afonso. É isso aí, garoto. Isso aí, muito bem. Assim que se fala, isso? Esse menino não tem só bicho carpinteiro no corpo, não. Tem no pensamento também. Muda de ideia o tempo inteiro, né? Acabou de dizer que queria ser motorista de caminhão. Agora já quer ser empresário. Não, eu vou ser os dois. Motorista de caminhão e empresário. Eu ganhei muitos prêmios na Cor do Pecado. Acho que 13 prêmios. Revelação, Contigo, Leão Lobo, prêmio do Faustão, Qualidade Brasil. E pra minha família, aquilo era um reconhecimento tremendo. Até porque existe um momento na carreira de um ator mirim, principalmente quando a gente vem de uma realidade de não ter grana para você poder
largar a sua vida para fazer isso, que você começa a ganhar mais do que seus pais. E a minha mãe, em algum momento, teve que abandonar, de certa forma, os planos profissionais dela para dar atenção aos meus. E ser premiado, de alguma forma, trazia para a gente um sentimento de conquista muito grande. Muito embora a gente não estivesse ganhando dinheiro ainda, mas, principalmente, eu acho que para ela, assim, dava uma sensação do tipo, nossa, olha, falei que ele tinha talento. Eu acho que eu ficava mais feliz com os prêmios pra dar pra minha mãe do que... Tanto que os troféus estão todos com ela até hoje.